Queria agradecer cada um de vocês que estão aqui. Cheguei chorando, mas tudo bem. Rafa, queria dizer o quanto você é importante na minha vida. Você não sabe o quanto você me surpreendeu hoje. Eu tô muito feliz. Vida com essa casa belíssima, muito obrigada. Com essas pessoas maravilhosas aqui hoje, todas lindas. Eu quero só agradecer o carinho de cada um. Eu quero agradecer a Deus por mais um ano de vida e por ter pessoas tão importantes na minha vida.